Fala galera, beleza? Então, depois da gente ter construído padrões usando os intervalos, agora a gente vai construir padrões sobre combinações de notas. A primeira combinação que a gente vai aprender é tocar a escala de 3 em 3 notas. Então, o que que quer dizer de 3 em 3? 1, 2, 3. 2, 3, 4. 3, 4, 5, 4, 5, 6, 5, 6, 7, 6, 7, 8 e assim por diante. Ou então, a gente pode entender de outra forma. Partindo da primeira nota, que é Dó, a gente toca três notas. Dó, Ré, Mi, né? 1, 2, 3. Da segunda nota, mais 3. Da terceira mais 3 e assim por diante. Esse padrão, pela sua estrutura de 3 em 3, a gente vai tocar em tercinas. Tercinas quer dizer 3 notas de duração igual num tempo. Então, ta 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 um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Ok? 2, 3, 4.